pessoal, beleza? Estou aqui com o mestre Rafael. A gente vai falar hoje sobre um pouco de pontuação de conselho. Eu vou deixar ele falar aqui qual a importância deste curso que ele está ministrando. Bacana, a gente está fazendo essa vivência, principalmente da arbitragem do conselho competitivo hoje, né? E o mais importante é os participantes do curso, dessa vivência, poderem levar para suas academias todas as atualizações, todas as regras, o que que desconta, o que que não é desconta, o que que é importante para que se evolua, né, os atletas do CUNSER e até aumente, né, a adesão ao CUNSER. Pronto, isso é muito importante porque muita gente não faz o curso, aí não sabe às vezes até por que o atleta perdeu. Ah, porque meu atleta fez um curso é top e o árbitro não gostou. Porque o curso do colega da outra academia saiu bem melhor do que o do outro, né? Excelente. Então, e o senhor tá, como é o nome, vamos dizer assim, destruindo isso aí e mostrando a gente como faz a parte das pontuações. Excelente, os mestres tendo mais conhecimento do que os árbitros avaliam, qual a forma que ele avalia, fica mais fácil ele passar para os alunos e entender um pouco melhor, né? E a gente subiu o nível aí do CUNSER, que vem subindo cada vez mais. Beleza. Então aí, pessoal, beleza? Deixa aí, ó, deixa o like, compartilha, tá? E se inscreve no canal aí, e tem muita coisa boa nesse curso aqui, beleza? Abraço para todos. Valeu, mestre. Obrigado, viu? Todas vêm iguais. O cabelo delas, todos são iguais. Elas colocam umas fitinhas assim, bem bonitinhas. Todas são iguais. Elas devem marcar, até lá, uma hora. Pode estar individual, por sempre, isso? Pode ver. Individual, dupla. Existe individual, par e equipe. A equipe. E o sincronismo, todo mundo igual, igual as mulheres do carro, o senhor está citando. Não, mas não entra, é que elas têm esse costume. Ah, tá. Elas têm esse costume. Mesmo no individual, você vê a equipe, eles estão padronizados. Claro, e a gente vê as academias padronizadas, todo com o logotipo dela, o seu logotipo. Ela não, contrário, agora beleza. Thank you.
E já! Feliz de a gente estar cumprindo mais uma etapa, né? Essa parte prática. Eu acredito que deu para o pessoal absorver bastante a informação aqui do mestre aqui, na parte de arbitragem, mas a gente vai ter várias oportunidades ainda para a gente amadurecer mais, treinar daqui para o Campeonato Mundial, Copa América, Campeonato Brasileiro. Nós vamos ter mais clínica. No dia lá, acredito que no evento não vamos ter também momento de clínica também, para a gente estar bem seguro para trabalhar, né? Contamos com vocês, tanto dentro da Copa, dentro do Campeonato Mundial, representando seu estado, representando suas equipes, e também aqueles que possam trabalhar, gostam de trabalhar com arbitragem também, precisamos do apoio de vocês, né? A Liga Nacional sempre, incansavelmente, trabalhando e contando com a colaboração de todos vocês, tá bom? Agradeço a Mestre Joyce, também a gente daqui. A gente, acho que a gente não. Mestre da Bota do Boga, a gente ainda está cansado também, né? Dias, mas a gente não relaxa nenhum momento, porque sabe que também vocês estão fazendo esforço para, junto conosco, a gente alavancar o taekwondo brasileiro. Obrigado a todos e mais tarde a gente se encontra mais uma vez. Rafael, que de pronto também aceitou o desafio, né, mestre Rafael? E a gente teve, nós tivemos contratempo com o mestre Gucci, enfim, assim também tivemos contratempo com o mestre Daniel, que é a parte do Kirugi, mas amanhã nós vamos ter a parte da manhã ainda com palestra e uma hora da tarde em diante nós já vamos vir para cá. Tá? Com as clínicas de atividades educacionais, recreativas e lúdicas, comigo e com o mestre Odin, em seguida com o mestre Wagner, com a clínica de Kirugi, para validar a gente como árbitro central. E então amanhã vamos ter bastante vivência prática, bastante. E dentro das atividades educacionais, eu vou passar atividades que vocês podem utilizar também como forma de relaxamento e preparação, aquecimento, com o pessoal de luta. Vou passar a palavra para o mestre Odin. Boa noite. Trabalho nesse momento de PUMSE. O mestre Rafael, ele é diretor de PUMSE da Federação Paulista. Mestre Iguchi,
ele tem um colégio e ano letivo inicia agora com as matrículas e ele acaba não podendo vir, mas mesmo assim ele prontificou para vir amanhã. Aí eu falei, acho que melhor ficar, né? A estrada também não está boa, realmente a gente ficou muito estressado, né? Para vir para cá. E ele comprometeu fazer 3 módulos de curso de arbitragem. Então, nós não vamos emitir certificado de PUNCE. Tá? De PUNCE. Tudo bem? E quem vai fazer esse módulo 1, 2, 3 vai ser árbitro nacional. Tá? Nós vamos credenciar para isso. Então, nós vamos ter certificado de participação da Liga Nacional de Taekwondo, certificado de instrutor 2023. Acho que é justo nós fazermos um evento neste porte e credenciar como instrutor. Nós não credenciamos o professor, isso é questão acadêmica, né? Então não é nosso caso, a gente credencia como instrutor, tanto professores, tanto mestres, menos os senhores faixas coloridas, vamos dedicar a pegar preta e participar outra oportunidade, né? Vai ter certificado de extensão universitária da Universidade Federal de Viçosa, Deus quiser, amanhã fica pronto, né? Por bem, né? Nós vamos encerrar amanhã o curso, então vai ter uma carga realmente corrida. Nós vamos cumprir 50 horas aula do curso, tá bom? É exatamente o que a universidade exige, a extensão universitária, né? Eu vejo a motivação de vocês, né? Na nossa época, né, quando mestres pioneiros, a gente não tinha esse trabalho. Era só parte prática e olha lá, limitado, né? Por isso, maior parte de segunda geração brasileiros mestres, maioria tem lesão, né? Não, nós não passamos uma instrução correta, né? Agora vocês têm, exatamente nós estamos aproximando como nossa intenção. Ser educadores sociais, né? Para todo o público, independente da nossa modalidade. Então, estão de parabéns. Amanhã, último dia, então, né? Vamos dedicar e sábado de manhã a gente parte com mais segurança para casa. Quarta, mestre. Porque, desculpe, eu falo toda hora sábado, porque é feriado em São Paulo, dia 25. Ontem então, foi sábado para ele, hoje também, tá, amanhã então, de eles novo. Estão de parabéns. Então, amanhã vamos, né, encerrar com aquela motivação, aquela com boas energias, né? Então, estão de parabéns. Preparar para amanhã, o dia vai ser longo, né, mestre? Uhum. Para a gente fazer... A gente está cumprindo tudo, graças a Deus está fluindo muito bem. E aí a gente vai com as clínicas, depois nós vamos com o final mesa redonda e, como o mestre disse, dando tudo certo... depois da mesa redonda nós vamos entregar os certificados todos, porque tem pessoas que vão embora também amanhã à noite e na quarta de manhãzinha, de madrugada. Então é justo que também, né, mestre, aproveite. Estamos trabalhando para que diploma, certificado de extensão saia amanhã. Sim. A gente está trabalhando. Comprei vinho, comprei chocolate para a diretor daqui, né? Olha, Débora, esposa do mestre Carlos Guilherme, né, que fez ponte para que nós tenhamos essa estrutura de uma universidade federal, né? E a esposa dele vem trabalhando, todos acompanhando, né? Acho que nós necessitamos apoio de uma grande esposa ou um grande marido para nosso exercício da nossa profissão, né? Então, dona Débora, aplausos, minha mãe. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like e compartilhar com seus amigos, tá ok? E até o próximo vídeo.